Salve, salve, galera do Cobiçados! Bom dia a todos! Estamos aqui na loja da Ideal para filmar a S10 Terremoto. Galera, se vocês não forem inscritos, se inscreva no canal, ative o sininho para mais conteúdo de som automotivo. Agradeço aos nossos patrocinadores, Ideal, Edugás, Luan Games e Central Desaplique. Bora pro vídeo que promete. Aí, pessoal, olha que maravilha. Rodeira, graves, power box. Olha que maravilha. 69 Snake, 2 Twitter da JBL. Agora vamos para os módulos. Galera, full Soul Digital, meu amigo. Soul Digital pros Twitter. Aí tem essa Soul Digital 5000, galera. Soul Digital 5000 para as vozes e uma 8000 para os graves. É isso aí, galera. Vocês querem saber o que toca aqui esse Power Box? Tá ali, ó. Vou pegar mais perto aqui, ó. Soul Digital 8000. E a voz aqui, 5000. A voz nem clipa, galera. Você tá doido? E o processador da Stetson. Agora bora ver a bichinha moer, estralar. Aí, ó. Usina da JFA. E aí sim, galera. Bora, bora. We'll be right back.